Senhor Jesus, nós queremos te adorar e queremos honrar a tua presença em nosso meio. Agradecemos, Senhor, prostrado aos teus pés, queremos, como Maria, escolher a melhor parte, estar contigo, Senhor. Diante de tantos afazeres, diante de tantos compromissos, diante de tantas coisas que nos distraem e nos tiram a atenção, nós queremos escolher a melhor parte. Estar contigo é aos teus pés. Queremos escutar a tua palavra, sentir o teu coração e seguir cada vez mais aquilo que nos indica. Senhor, nós queremos te adorar. Olhando para ti, Senhor, adoramos e queremos que a nossa vida seja vivida para ti, Senhor. Que as nossas atitudes, que os nossos gestos, que a nossa palavra sempre, sempre possam exaltar a ti e possa nos aproximar cada vez mais do teu amor. Mas queremos, Senhor, olhando para ti e adorando-te, queremos sentir a presença dos nossos irmãos, queremos sentir as suas necessidades e, sobretudo, Senhor, queremos nos colocar à disposição de cada um deles para ajudá-los, para levantá-los, para curá-los. Senhor, humildemente nós trazemos nesse momento todos os nomes, todas as famílias, todos os lares que hoje nos chegaram, Senhor. Milhares de nomes, milhares de súplicas chegaram até nós hoje. Humildemente trazemos todas até os seus pés. Humildemente trazemos todas as súplicas ao teu coração, Senhor. Senhor, ouça cada um desses pedidos, concedendo às famílias e àqueles que te pedem, Senhor, a graça no momento certo, no momento da graça, no momento do teu coração. Pedimos pelas famílias, Senhor, que se encontram em crise, para que possam ser restauradas pela tua misericórdia e pela tua bondade. Pedimos por tantas mães que pedem pelos seus filhos dominados pelo vício, pela droga. Dá força a essas mães de não se cansarem e, sobretudo, liberta os seus filhos de todas as amarras e de todas as cadeias do vício. Nós queremos te pedir agora pelos que estão doentes, pelos que estão enfermos. Tu és médico dos médicos, Senhor, nós sabemos. Por isso podes curar e podes realizar a obra, o milagre que tanto necessitamos. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento.
Pai nosso que estais no céu. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Você e sua casa nesse momento, sejam abençoados. Você e sua casa nesse momento, receba essa bênção. Desça sobre todos vocês a bênção do Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.